Faz aqui ela mangando de novo. Ai, esse joia. Deixa eu ver, tu gravou? Tá quase não, tá quase lá. Ai, deixa eu ver. Calma aí, ainda tá quase lá. Ai, pra tu, Ela aqui, pra tu. tá mangando de nós, ó. Ai, tu não pode olhar. Casa arrumada, almoço feito, criança banhada, máquina trabalhando. Eu também já trabalhei. Comecei o dia gravando o vídeo hoje. E tudo ok. Então tá tudo ok aqui em casa. Tudo ok. Né? Tudo limpo, cheiroso, organizado. Criança banhada, barriga cheia. Tudo ok. Meus pés de couve já tá formando assim, ó. Já tá ficando aparência de couve mesmo, olha só. Esperar eles crescer mais um pouquinho pra me mudar. Pimenta aqui também, já tá bem grandinha. E esse daqui já tá dando flor, olha só. Que a pimenta é biquinho. Só mais cebola aqui não vai pra frente, coitada. Essa arruma de capim. Bem fininho, ó. Aquele ali eu vou deixar ali mesmo. Não vou tirar ela daquele coisa, não. Porque ela é uma lixeira que eu comprei, mas não gostei dela e botei no vale. Esse aqui espera crescer mais um pouco pra poder espalhar aí pelo quintal. E o couve também. Vocês querendo a receita do pão? Eu vi no TikTok, gente, a receita. É, mas eu vou comprar ovo, porque não tem mais ovo. Né? E vou fazer. Aí eu vou aproveitar e vou gravar pra vocês, tá? É bem simples, eu mesmo fui só vendo e jogando tudo no pão. Então, primeiro eu coloquei 3 ovos no liquidificador. Aí coloquei leite, 350 ml de leite. E o fermento químico, o fermento pra pão. E bati tudo, açúcar e uma pitada de sal. Aí bati tudo, né? Depois transferi pra uma tigela. Aí fui colocando farinha de trigo, né? Trigo, fui colocando, aí ficou tipo a massa de um bolo. Depois eu ralei queijo e presunto e coloquei dentro, coloquei pra assar. E deixei descansar um pouco, né, a massa, pra ela crescer. Aí cresceu, eu coloquei tudo dentro do coisa, dentro da forma untada com manteiga e farinha de trigo. É, eu queria fazer igual o marido da minha prima fez. Uma vez que ele fez lá na mamãe, que até botei aqui no Instagram. Tava uma delícia, só que eu me esqueci de todos os ingredientes que ele falou e as medidas. Não esqueci dos ingredientes, esqueci das medidas, né, de como ele preparava. Aí pronto, esqueci. Mas o meu ficou gostoso, não ficou ruim não. Ficou bom, ficou bom. Agora eu vou fazer só assim, porque do outro eu não acertei não. Acertei de jeito nenhum. Mas vou comprar o ovo, tá? Porque aqui acabou o ovo. E vou gravar pra vocês. Agora tem bastante fermento químico aqui em casa. Tem bastante. E trigo também. Manteiga. Tem todos os ingredientes. Só falta mesmo o ovo. E o leite. Só falta isso.